Oi pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Lauriane. E se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo ou bem-vinda. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como fazer esse relaxamento aqui, ó, com bexiga. É um relaxamento, uma coisa pra você se relaxar com bexiga. Gente, é muito bom. O barulhinho. Muito bom, pessoal. Nossa, demais. Pessoal, eu recomendo vocês fazerem na casa de vocês. Com certeza vocês têm essas coisas na casa de vocês. Então, e antes de começar esse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva aqui no meu canal, ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo novo. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. E bora começar esse vídeo! Então vamos lá. Pra vocês fazerem esse relaxamento, pessoal, vocês vão precisar de uma bexiga. É só uma bexiga, tá, pessoal? Eu preciso de uma bexiga. Se vocês quiserem fazer mais, vocês podem pegar mais bexigas. Eu vou fazer só uma. E alguns beijos. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, pessoal. Aqui tem uns grãos de feijão. Mas eu também tenho uns. Mas eu tenho mais. Ali, se eu quiser mais, se precisar. Então vamos lá. Vamos começar então, né, pessoal? Vamos pegar a bexiga, olha, e vamos abrir ela. Assim. Aqui. Pessoal, é muito fácil e fácil e rápido de fazer. Então, com certeza vocês vão conseguir fazer e com certeza vocês têm esses materiais na casa de vocês. Olha, pessoal, segurem assim, ó, que aí aqui, ó, vai ficar abertinho aqui a boca. Aí você pega os grãozinhos e vai colocando. Caiu aqui. Ixi, ainda muito pouquinho, gente. Calma aí, pessoal. Então, eu vou colocar aqui um pouquinho e daqui a pouco eu volto com vocês. Pessoal, então, eu enchi um pouquinho aqui, olha. Só que eu mostrei pra vocês que um pouquinho tava aqui, mas eu peguei mais, gente. Ó. Eu enchi. Ó, eu enchi um pouco aqui, mas eu acho que eu tenho que colocar mais um. O que vocês acham, pessoal? Será que eu deixo assim? Ou será que eu coloco mais uns? Eu acho que eu vou colocar só mais um. Só mais um pouquinho. Eu peguei aqui um saco, mas eu não vou colocar tudo. Só. Pessoal, se vocês forem fazer esse relaxamento na casa de vocês vão precisar de feijão. E aí vocês vão ter que pedir pra mãe de vocês, tá, pessoal? Porque vocês não podem ir pegar, gente. Vocês têm que pedir pra mãe de vocês primeiro. Pessoal, eu tô fazendo com feijão, mas será que se eu fazer com arroz vai dar certo? Eu acho que sim, mas eu não fiz de feijão. Mas eu não fiz de arroz. Só esse aqui, olha. Esse aqui primeiro, esse aqui de feijão, ó.
Eu acho que será que com arroz, se eu fazer isso aqui, relaxamento com arroz, vai dar um barulhinho diferente? Será que vai ficar uma textura diferente? Será que vai aparecer essas bolinhas? Sim, gente, porque aqui tem umas bolinhas aqui, olha. Não sei, pessoal. Se vocês quiserem que eu faça esse mesmo relaxamento, mas com arroz, deixem muito like, aí eu vou saber que vocês querem mais. Se vocês querem com arroz. Eu acho que agora já tá bom, pessoal. Aí, quando vocês terminarem de encher, mas não precisa ser até a boca, tá, pessoal? Assim, ó, já tá ótimo. Aí, vocês têm que dar... Aí, vocês vão dar um nó. Aí, vocês devem... um nó. Então, eu vou dar um nó aqui e já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Já dei um nozinho aqui. Olha só como ficou. Deixa eu até aqui colocar a mão. Pessoal, olha, agora eu vou pegar a tesoura. Olha, pessoal. Tesoura sem ponta, tá, pessoal? Olha, bem preto. Eu vou cortar esse pedacinho aqui que ficou, pessoal. Vai ficar mais bonitinho. Só fazer aqui, ó. Só que, pessoal, não cortem essa parte do nó. Só cortar essa partezinha aqui, ó, do biquinho. Ó. Prontinho. E assim que fica. Prontinho, pessoal. Já acabou. Muito fácil, muito rápido de fazer. E olha, não demora, tá? Não demora pra fazer isso. Ó, ficou assim. Relaxa você, pessoal. Relaxa a mão, relaxa você. Muito bom, pessoal. Gente, muito bom. Muito bom. Eu recomendo vocês fazerem na casa de vocês. Muito bom. Uau. Esse aqui é muito bom. Aqui o outro. Muito bom. Beleza. Pessoal, eu tô fazendo aqui com bexiga roxa, mas vocês podem usar bexiga de qualquer cor, pessoal. Que dá super certo. Vocês podem fazer esse relaxamento com bexiga de várias cores, aí vai ficar feliz. Eu amei, pessoal. Olha aqui. Vou colocar aqui na câmera. Gente, assim parece uma coxinha também, né? Ai, olha, gente. Ai, pessoal. Pessoal, ontem eu tava fazendo esse daqui, ó, esse relaxamento com feijão. E eu também aproveitei e fiz esse desenho aqui, gente, olha. Aqui tá escrito plantação de feijão. Aí aqui, ó, tem só, aqui é a entrada, ó. Aqui em cima tá escrito plantação de feijão. Aí aqui tem uns fiozinhos de plantinha, aqui tem um feijãozinho aqui, isso assim, né? Aí aqui, quando você tem uma, aqui, pessoal, aqui já tem uma graminha. E aqui tem terra, olha só, aqui é terra. E aqui tem uma arvorezinha de feijão. Esse aqui é o meu desenho de feijão, produção de feijão. Eu fiz ontem, pessoal. E eu fiz um desse aqui ontem. Esse aqui hoje. Hoje é quarta-feira, pessoal. Dia de vídeo. Pessoal,
se você é novo aqui no canal, e se você não sabe ainda que vídeo, gente, tem vídeo novo no meu canal toda quarta-feira. Toda quarta-feira, pessoal. E não tem horário. Eu faço vídeo de manhã, de tarde, de noite. Eu já fiz vídeo de noite, já fiz vídeo de tarde, de manhã, eu acho. Gente, esse vídeo que eu tô fazendo agora é de manhã. Olha aqui, gente, eu não consigo mexer nisso, porque é muito bom. Aqui. Muito bom. Eu tô colocando aqui na câmera. Não comi, gente, não mordi. Então, esse foi o vídeo, né, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Então, calma aí, pessoal. Pessoal, aí na cidade de vocês, tá frio ou tá calor? Pessoal, aqui na minha cidade tá frio, muito frio, pessoal. Nossa, não tem noção. Pessoal, e quando eu fui colocar a minha mão na água, parece que congelou a minha mão, porque a água tá muito gelada. Tá muito frio, pessoal. Tô com um monte de casaco. Tô com esse aqui, gente, olha, aí eu tenho mais um. Isso é muito. Eu acho que eu tô com 4. E tá muito frio, pessoal. E eu dormi, eu acho que com 3 cobertas. Porque tá muito frio. Pessoal, eu moro aqui em Iviema. Eu moro aqui na cidade de Iviema, pessoal. E aqui tá frio. Muito frio. Pessoal, eu quero saber onde que vocês moram e se na cidade de vocês tá frio ou tá calor. Ignorem esse barulho de... Acho que de... Ignorem esse barulho, gente. E escreva aqui nos comentários pra me saber se o nome da sua cidade, o nome da cidade que você mora e se na cidade de vocês tá frio ou tá calor. Eu vou amar saber. E eu vou dar coraçãozinho pra vocês. Eu amo vocês. Então, é isso. Pessoal, então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar muito like, se inscrever aqui no meu canal, ativar as notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo novo. Compartilhe esse vídeo com todos os amigos. Super beijo para todos vocês. Tchau, até o próximo vídeo. E se você assistiu esse vídeo até o final, um beijo aqui da Lauriane pra vocês. Tchau, até os próximos vídeos. Delícia. Tchau.